Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Um dia, isto é tirado do Evangelho segundo São João, que diz assim, são só três linhas. Disse Jesus aos seus discípulos: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se me conhecesseis, conheceríeis também o meu Pai. Agora já o conheceis e já o vistes. Palavra da salvação. Esta bênção, é bom que se diga isto, não é para impedir que tenha acidentes. Deixai que eu diga um bocadinho a brincar. Se uma pessoa não é consciente a conduzir, se não é prudente a conduzir, não há Deus que lhe acuda. Esta bênção é para nós recordarmos este que é o caminho, a verdade e a vida, que é Jesus, e que nos leva ao Pai, e que nos conduz, e tudo isto é uma maneira muito simples de chegar até nós, para que todos percebamos que este caminho, eu diria melhor até, esta autoestrada que é Jesus, é a ela que nós somos convidados a ter acesso. E por isso nós vamos dizer agora: guiai-me, Senhor, nos vossos caminhos. O Senhor é meu pastor, nada me falta, leva-me a descansar em verdes prados, conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma.
Ele me guia por sendas direitas, por amor do seu nome, ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo, o vosso cajado me serve de amparo. Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários, com óleo me perfumais a cabeça e meu cálice transborda. A bondade e a graça me hão de acompanhar todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Guiai-me, Senhor, pelos vossos caminhos. E vamos agora dizer, humildemente, a Jesus, que é o caminho que nos conduz à vida, à Pátria Celeste, que nos ajude também a perceber que nós somos convidados também a enveredar por este caminho que é Ele próprio para chegarmos à meta. E vamos dizer agora, dirigi, Senhor, os nossos passos. Dirigi, Senhor, os nossos passos. Senhor Jesus Cristo, que tomando a nossa condição humana, quisestes conviver com os homens, concedei-nos que, animados com a vossa contínua presença, sigamos com alegria os caminhos do vosso amor. Dirigi, Senhor, os nossos passos. Senhor Jesus, que percorrestes cidades e aldeias, anunciando o Evangelho e curando os enfermos, manifestai a vossa presença nas praças e ruas da nossa terra e confortai-nos com a vossa misericórdia. Dirigi, Senhor, os nossos passos. Senhor Jesus Cristo, que socorreste os discípulos quando navegavam sobre o mar e os livrastes do perigo, assistir-nos sempre com o vosso auxílio nas tempestades desta vida. Deus de infinita misericórdia, Deus de infinita misericórdia e majestade, que nem a distância nem o tempo podem separar daqueles que se encontram sob a vossa proteção. Assisti aos vossos servos que em vós confiam e dignai-vos ser o seu guia e companheiro em todos os seus caminhos. Livrai-os dos perigos, socorrei-os nas necessidades e fazei que tudo lhes seja propício e salutar, de modo que, amparados pela vossa mão poderosa, alcancem a realização de todos os seus justos desejos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O Senhor dirija os vossos caminhos para que vivais em paz e alcanceis a vida eterna. Amém. Amém. E, entretanto, como já foi a bênção propriamente dita, não vou fazer agora outra. Vamos sim, de facto, em paz, com a certeza e pedindo ao Senhor que nunca deixe de ser mais do que seja o condutor deste autocarro.
que os responsáveis que o conduzem sejam pessoas, não quero dizer que não sejam agora, mas isto todo cuidado é pouco às vezes a dizer as coisas, mas que sejam prudentes, cuidadosos, sérios, para que com Jesus ao volante possam enveredar pelos caminhos que é Ele próprio. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E dêem paz. Muito boa noite para todos. O Senhor vos acompanha. Graças a Deus. Oh,